Vai até o dia 31 de maio a campanha de vacinação contra a gripe. Autoridades de saúde orientam os públicos-alvo a procurarem os pontos de imunização. Governador Valadares aderiu à iniciativa. Esta unidade de saúde atende os bairros Santa Helena 1 e 2. A Câmara Fria está com várias vacinas e nesta terça-feira começou a campanha de imunização contra a gripe e influenza em Governador Valadares. O prazo é até dia 31 de maio. Dona Ercília soube da campanha pela televisão e não perdeu tempo em ir ao posto e atualizar o cartão vacinal. Meu cartão anda rigorosamente em dia e é preciso que as pessoas se conscientizem de que é necessário vir tomar a vacina, porque ela é o único meio eficaz de nos proteger. Hoje eu vim tomar da gripe, mas eu já tomei a bivalente. O senhor Gerci, de 76 anos, também compareceu ao posto de saúde e tomou as vacinas influenza e bivalente. A vacina é importante, porque ela livra a gente de todos os males, que pode vir para a gente, mas fica ruim. E ela fica aliviada da gripe também, né? E de outro mal. De acordo com a unidade, só no ano passado foram aplicadas mais de 2 mil doses de vacina contra a influenza. E a expectativa é de que o número seja maior este ano. A maioria da população, às vezes, nos procura, né, para vacinar. Mas a gente espera estar atingindo mesmo, né, um número maior nessa campanha de agora, que a gente já está na 25ª campanha, né, da influenza. E a gente espera estar vacinando um número maior. O início da campanha segue uma decisão do governo de Minas Gerais em antecipar a aplicação da vacina, já que as doses estão disponíveis. Em Valadares, segundo a Secretaria de Saúde, todas as unidades estão abastecidas. Portanto, a meta preconizada pelos órgãos é vacinar 90% dos grupos prioritários. Gestantes, puérperas, crianças a partir de 6 meses até 5 anos de idade, policiais, caminhoneiros, motoristas do transporte coletivo, rodoviário, urbano também, as pessoas que têm alguma comorbidade, qualquer pessoa. Eu faço parte do grupo, eu não faço? Tem dúvida? Procura uma sala de vacina para sanar essas dúvidas, que às vezes não está nos grupos que eu falei, mas enquadra em alguma comorbidade, porque as comorbidades são muitas. Então, procura o posto de saúde. E uma novidade para essa campanha, além da vacina contra a gripe, as pessoas com comorbidades vão poder tomar também a vacina bivalente, que protege contra a Covid e as novas subvariantes da Ômicron.